Eu sou a Maria, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje eu tô com o Turi. Na verdade, interessante, já tá igual eu. Já tá desinteressante se apresentar, porque é o mesmo de sempre. Bom, gente, como vocês sabem, quando tá só eu e o Turi, ou eu e alguém, o João não tá no próprio canal dele, é porque vai rolar trollagem, vai rolar alguma coisa com o João, que é o caso de hoje. Eu e o Turi estamos aqui no maior tédio, sem fazer nada. Decidimos brincar com o João e com a Carol. Explica, Turi. Bom, a gente vai, literalmente, né, invadir a casa da Carol e espionar ele. Sim, o João foi no cinema com a Carol e ele deixou a chave da casa dela aqui. E a gente simplesmente vai pegar a chave, vai chamar a Neuzinha pra levar a gente, se ela quiser, porque se não quiser, o vídeo vai acabar aqui. Vamos tentar espionar ele, vamos tentar ficar lá o máximo de tempo que a gente consegue. Cara, e eu tô com medo, porque uma hora o João vai saber, né, que a gente passou por... É, a gente vai poder ficar lá por muito tempo. Então, ou a gente vai sair, vai levar bronca, ou eles vão falar, tipo, caraca, não percebemos. Ou eles vão levar na esportiva, tipo, na brincadeira. Pessoal, já chegamos aqui na casa da Carol. E sim, a Neuzinha quis trazer a... Ela veio, ela foi nossa cúmplice. E agora, ó, já tô aqui com a chave, eu vou abrir. Meu Deus, gente, o que eu tô fazendo da minha vida? Caraca. Eu não era assim, tô... Eu nunca vim pra casa da Carol, né? É, eu já vim, eu já vim. Eu já dormi aqui. Olha, o que que a gente se encontra? Cozinha da Carol. Tá tudo acesso. Eu quero comer alguma coisa. Nossa, não. Oh, eu quero comer alguma coisa. Turi, olha o que tem ali, uma coisa que você gosta. Nossa, vai que... Turi é apaixonada por então. Olha o que tem aqui. Provavelmente deve ser pra algum vídeo da Carol, mas... É, vamos pra lá, vamos pra lá. Gente, olha isso. Turi, ela vai te matar. Eu sei. Carol, é o Turi, tá bom? Não é eu que tô fazendo não, isso. Não, é a Madia. Nossa, gente, o Turi já vai comer. Fala, coca. Ah, sem açúcar. Tá vendo? Mas, vamos entrar. Mano, olha isso, tá tudo apagado. A casa dela é muito bonita, né? Eu não sei o que é aqui. Ah, é a penteadeira dela. Ali é o quarto dela. Vamos lá no quarto, vamos lá. Aqui? Sim. Ei, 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 peraí que eu vou mandar um áudio pro João. Perguntando que horas ele chega pra gente. É, pra gente poder se organizar, né? Isso, daí meu celular. Tá. Vamos perguntar aqui. Pra, tipo, a gente ia ficar, tipo... Adiantado. É, a gente ficar sabendo das coisas. Gente, eu não consegui mostrar pra vocês eu gravando o áudio, porque ele respondeu e eu fiquei em choque. E eu fui procurar um lugar pra gente sair. Olha o que ele respondeu. Vou pra casa hoje. Eu venho pro cinema com a Carol. Aí eu vou dormir lá, tá? Mas amanhã umas 11 horas, 10h30 eu tô por aí. Tudo bem. Ah. Pelo jeito ele já saiu do cinema. Tudo bem nada. A gente acabou de chegar, a gente não vai conseguir. Verdade. E sabe o que é o pior? O shopping que eles estão é tipo há 5 minutos da casa da Carol. É muito pior. Então vamos ver as coisas rápido pra gente aí se esconder. E qualquer barulho você, a gente já corre. Ah. Vai que é eles. Vamos ver essa sala da Carol. É muito bonito. O que mais a gente pode ver? Mexer. Tenta... Vamos pra lá, vamos pros quartos. Gente, olha o muro. É do tamanho do Turi. Vamos lá pros quartos, vem. Mano, a gente tá... Eu tô me sentindo muito péssima por estar fazendo isso. A gente tá literalmente invadindo a privacidade da Carol. Sim. Aparentemente isso aqui é um quarto. Acende a luz, acende a luz. Esse foi o quarto que eu dormi. É a luz. Você ouviu? Você ouviu? Meu, eles chegaram. O Turi esqueceu de desligar o ventilador. E agora? Você foi muito burro. Você esqueceu de desligar o ventilador. Não, mas eu tentei desligar, só que eles não percebem. Provavelmente agora eles acham que a gente... Eu tô sem chinelo. Ele perdeu meu chinelo. Eu vou comer. Ninguém vai tomar banho comigo. Eu dei uma nozinha. Vida. Não é, pessoal. Gente, meu chinelo tá ali. Caramba. Gente, meu chinelo, ela não viu. Meu Deus. Vamos pros quartos, vem. Eles estão aqui, vamos pra cozinha. Meu Deus, gente, eu tô... Tá, o vídeo deve estar ficando tudo torto. Que eu tô saindo correndo. Mano. Ai, Turi, o que você quer comer? Então vai. Tá fazendo barulho, Turi. Come, come. Meu Deus, Turi. Vem,
gente, não chame o Turi pra casa de vocês, sério. Guarde isso lá no lugar. Eu acho que lá é muito arriscado. Eu acho muito arriscado porque o João vai tomar banho. Vamos ficar na cozinha. É, tá, vamos ficar. Eu queria escutar a conversa deles. O João, assim, o João vai tomar banho, então dá pra gente esconder. Nessa hora dá pra gente tentar ir pro quarto da Carol. Não dá? Eu não sei, isso dá. Vamos esperar, né? Vamos ver se eles vierem pra cá. Sim. Olha, eu pedi no vídeo. Essa eu acho que é muito grande, né? Olha, gente, tá vindo todas. Todos os vídeos tem um combinho, aí eu tá vindo um monte de coca. Mano, eu tomei uma ontem, não tem. Mano, vamos dar volta pra onde? Gente, o João já tá tomando banho, dá pra ouvir o barulho, né? Dá pra escutar. Eu tô falando até mais alto, que daí, como tá o chuveiro lá no quarto da Carol, não vai dar pra escutar. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, não dá pra ver, mas ele tá ali tomando banho. Mano, acabei de ter uma ideia muito boa. Gente, Maria, e se a gente chegasse? E agora que agora eu tô sozinha, a gente começa a se bater nas coisas e dar uns sustos nela, mano. Pô, vai ficar com medo. Tô com medo dela descobrir, mas... Não, descobriu? Vai, a gente tem que... mas mano, como tá o barulho de chuveiro, a gente tá podendo falar mais alto. E é isso, vamos começar, ó. Corre, corre, vai pra cima, vai pra cima. Ela tá chamando o João. Oi. Eu bati na geladeira lá, tu percebeu? Se você estiver me assustando, vou matar. Amor, para! Tá muito engraçado. Porque ela tá achando que é o João. E o João? Cara! Do outro lado agora, eu vou bater no... Eu vou entrar no quarto dele e vou bater. Mano, ela tá com mau medo. Mas tá temporando a cabeça. Mano... A gente passou dos limites. A gente passou dos limites, ela tá com muito medo. Ela tá com muito medo. Ela entrou no chuveiro com o João. Ela entrou pro banheiro. O João já saiu também do banho faz uns 5 minutos. E agora a gente vai lá no quarto deles gritando, zoando. E vamos lá, vamos lá. Oi, gente! Salve, rapaziada! Oiê! O que é essa casa da mãe de Luana? E você falando que era eu que tava fazendo barulho. Não, ah, a gente deu uns jeitos que a gente tá aqui. Não vamos revelar, você vai revelar. A gente tá aqui faz tipo bem antes de vocês chegarem. Mentira. Tipo, muito antes. Nossa, minha casa tá uma... O Turi comeu. Minha casa tá uma bagunça, que amanhã vem a putinha. O Turi comeu, a gente ficou zoando no quarto. Vocês entraram, eu tô preocupada agora. A gente tem nosso provavelmente com a chave que tu estás na sua casa, né? Ah. O seu Marcos tem dois
anos que ele tá com a minha chave e ele não me devolve. Eu acho que ele quer ficar com a chave pra invadir minha casa. É verdade. Ajudou. Mas aí quem invadiu não fui eu, né? O que você achou sobre isso da gente ter invadido? Achei que eu tô com medo ainda. Mano, fizeram um barulhão. Aqueles barulhos. Quando a porta fechou. Ainda bem, imagina. Não, era da porta, não. Que porra. Era da porta. Pronto. Era só o filme. Agora você leva a gente lá em casa. Ai, meu Deus. A Nessa só trouxe. Ainda bem que é perto. Tchau, gente. Agora quem se ferra sou eu, porque tá frio. Acabei de tomar banho. Achei que ia ficar deitado. Ainda bem que é perto, né? Tenho que levar. É sério que eu tenho que levar mesmo? Sério? Sim. Vocês estão aqui antes de a gente chegar? Bem antes. Dorme aqui. Uns 15 minutos antes de você quiser dormir aqui embaixo. Não vai ninguém dormir, não, depois de fazer audácias contra a minha pessoa. Não vai ninguém dormir.